aí pessoal, aqui é o Bruno Extreme trazendo mais um vídeo aqui no canal, galera. E dessa vez eu resolvi trazer Mock Ratios, o filme. São quase 2 horas de Mock Ratios pra gente poder ver um pouquinho de como foi 2011. A gente tá em 2017, é 6 anos atrás. Como foi isso aí, que a galera, foi o surgimento, grande surgimento do meu canal. E se a galera gostar desse estilo de vídeo, eu tento trazer uma nova compilação aqui pro canal. Se você sentir uma nostalgia gigante, deixa aquele like, é muito importante. Cara, eu sei que muita gente vai ter uma nostalgia aí gigantescamente gigante. E em maio eu tô voltando para Portugal. Vou eu e Duda para lá. Vocês vão saber por que nós estamos indo para Portugal. Aguardem os próximos vídeos. Então fiquem com Mock Ratios, o filme. Se quiserem mais, deixem nos comentários. Deixem aquele super like pela grande nostalgia, galera. Fala aí pessoal, aqui é o Venom Extreme. Como vocês estão vendo, eu voltei com o mod das criaturas. Tô aqui com um periquito na minha cabeça. Ou é uma periquita? Vocês decidem. Por enquanto, eu vou estar jogando sozinho. Ai, essa visão é tão ruim. Eu coloquei pra andar pra frente e ele anda pra trás. Por enquanto, eu vou estar jogando sozinho. Por quê? Porque tô na versão 1.0.0. E ainda não foi atualizado pra, como se diz, pra jogar no servidor, em multiplayer. O ponto GR do servidor não está atualizado, por isso eu vou ficar jogando aqui sozinho. Mas quando atualizarem, eu vou jogar em multiplayer com outros youtubers. Galera, esse passarinho, ele é muito bacana. Quer ver o que ele faz? Vou pular lá embaixo. Yahoo! Hã? Ele meio que voa, galera. Ó, a gente vai caindo devagarinho. E a gente tá aqui num mapa muito, muito bacana. Eu acho que... Olha um leão! Olha ali um leão! Um tigre já ali em cima. Ui, o passarinho tá na minha cabeça. Olha uma raposinha. Será que ela vai querer comer o passarinho? Ela quer comer o passarinho, olha pra aquilo. Raposa, maldito, vem cá. Vem cá, comer a periquita ali do... Não? Não? Nope. Bom, galera, eu vou fazer a minha casinha por aqui. Olha um gatinho. Olha ali o Cascão. Vem cá, Cascão. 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 Olha, ele tá matando as galinhas. Beleza, tem carninha pra mim. Pega, Cascão. Pega ele, Cascão. Cascão, pra quem não sabe, é o nome da minha gata. Boa, Pingu. Vai lá e mata aquele lobisomem lá em cima agora. Nossa, falar em lobisomem, eu vou começar a recolher os recursos para fazer nosso abrigo, nosso primeiro abrigo. Comecei no mapa novo, porque a atualização 1.0.0 tem o novo Nether e essas coisas, então por isso achei melhor começar em um novo mapa. E olha tanto rato, ratazana, uma caverna, beleza, como sempre. Começando pela madeira. Vocês já devem ter visto isso 550 mil vezes. O pessoal pegando madeira para para começar a série. Por isso eu vou recolher aqui os recursos principais. Vou fazer minha picaretazinha de madeira. Quando tiver mais ou menos tudo organizado, galera, eu volto. Porque eu sei que é chato ficar vendo sempre as mesmas coisas. Até já! Bom, galera, já peguei a madeira que precisava. Entretanto, ficou de noite. Queria agora um abrigo. Nossa, tem aqui um... Vai me atacar? Não? Boa. Se fosse teu pai, já me atacava, que eu sei. Entretanto, vou procurar um abrigo pra gente se esconder durante a noite. Uma caverna pra gente se fazer de abrigo. De casa. Opa. Beleza, aqui. Opa, tem aqui carvão. Ai, quebrei os ossos. Deixa eu craftar a madeira. Galera, eu tô usando aqui 2 mods. Vai ficar o link do canal do Redstone aqui na descrição, que o Redstone ensina como se fazer esses mods. E eu queria saber, eu tô usando aqui o mod das criaturas, mas também tô usando um mod que faz barulhos diferente quando eu pego, ó. Notaram? Esse tipo de barulho.
quando eu pego itens diferentes, como coloco espada ou coisas do gênero, ele faz um barulho diferente. Eu queria saber se vocês querem que eu continue com esse mod ou se não vale a pena, se vocês acham que não precisa. Eu particularmente gosto de ouvir o barulhinho desse mod, mas nem todo mundo pensa igual. E eu quero fazer com que vocês curtem, olha só. Ai. Ai! Meu rato tá uma droga, é exato. Bom. Eu voltei nem sei pra quê. Eu vou parar de novo só pra pegar pedra e carvão. E fazer aqui nossa casinha na mina. Beleza. Já tem pra fazer uma picareta e uma espada. Vou escolher primeiro a espada, que a espada é mais importante que a picareta. Isso aqui vem pra aqui. Isso aqui vem pra aqui. Tu também vai pra ali, tu também. Já não te quero. Você vem pra cá. Ai! Burro! Nossa! Joguei fora a minha picareta. Vem cá. Preciso dela de novo pra pegar a pedra. Maldita. Beleza. Isso deve estar muito escuro. Eu preciso urgentemente de carvão. Eu detesto andar com essas picaretinhas ruins que não valem nada. Que droga. Aí tá aqui, tá aqui, tá aqui. Beleza. Vamos lá. Ah, até que enfim. Beleza. Vamos pegar aqui o carvão. E vamos fazer aqui o nosso primeiro abrigo, galera. Espero que não apareça nenhum lobisomem, nenhum ogro, nem nada do gênero aqui enquanto a gente estiver minerando. Eu sei que a galera gosta de me ver morrendo, mas tem aqui um desafio que eu perguntei no primeiro vídeo que eu fiz, para vocês colocarem desafios para mim cumprir. O que vocês queriam que eu fizesse? E o pessoal fez uma lista de desafios enorme, e eu vou tentar cumprir deles. E um desses desafios é chegar com a experiência a 50. Por isso, pra mim chegar com a minha experiência a 50, eu não posso morrer, senão perco tudo e volto tudo a zero, né? Então eu vou fazer aqui um buraquinho, uma minazinha marota, pra ser nosso primeiro abrigo. Vou colocar uma portinha aqui na entrada. Opa! Opa! Ih! Muito bom, muito bom. Logo de começo já encontramos aqui uma mina gigantesca. Ixi, já tem ali uma aranha. Meu passarinho tá na minha cabeça. Ué, como é que eu perdi meu passarinho? Deixa eu ver. F5. Morreu meu passarinho, como é que ele desapareceu? Morreu de fome, será? E como é que eu vou descer pra ali? Vendo, não chega muito na ponta, tu morre, cara. Opa. Bom, beleza. Eu vou dar uma melhorada aqui na caverna. Só pra fazer um abrigo decente, como deve ser. Não faça barulho, pessoal. Olha ali o desgraçado do ogro. Olha o lobisomem lá se transformando lá no fundo. Virou lobisomem já. É assim, o ogro... Eu consigo matar com essa espada aqui de pedra. Mas o lobisomem não, galera. O lobisomem só consigo matar com espada de ouro. O pessoal nos desafios que colocaram pra mim falaram pra fazer um portal pro inferno, mas só com obsidian recolhido dos ogros. Eu vou matar então esse ogro aqui pra mim ter o meu primeiro obsidian. Vem cá, lobinho. Ô, lobinho não. Ogrinho, ogro, ogre. Eu falo ogre, não sei como é que o pessoal no Brasil diz. Não me mate, por favor. Morre, desgraçado. Ah! Drop! Cadê meu obsidian? Vou matar um porquinho. Pra me pegar. Nossa, os bichinhos não estão dropando. Opa, carninha de frango. Vem cá, vem cá. Carninha de frango. Porquinho. Porquinho. Boa. Galera, eu preciso. Ovelhas. Onde que anda essas... Opa! Ah, nossa, que susto! Com aquela vaca! Eu pensava que era um lobisomem. Cadê ele? Olha aquilo pulando ali, é uma ovelha.
Vamos ver se ela dropa alguma lã pra gente. Eu ainda não tenho a tesoura. E descobri por que que... É uma vaca. Eu descobri por que que o passarinho saiu da minha cabeça, o periquito. Porque eu passei num espaço de dois de altura, e ele morreu. Ou seja, tem que passar num espaço de três. Ali tem lava. Eu vou ver se encontro outro passarinho pra mim, ou então um coelhinho. Enquanto isso, eu tô ganhando experiência matando esses. Olha o lobo! Olha o lobo! Lobinho! Um dos desafios era domar um lobo. Eu vou no meu baú ver se eu tenho osso. Será que eu tenho osso? Ai! Creeper! Nossa, deixa eu comer carne crua. Lobinho, não fuja. Não fuja, lobinho. Será que eu tenho? Ah, pena. Nossa, deixa eu ir lá no meu abrigo ver se eu tenho. Eu quero pegar esse lobo pra mim. Ao menos já fica um desafio concluído que o pessoal escreveu pra mim colocar. Descobrir um lobo, pegar, domar, domesticar um lobo. Um não, disseram dois, né? Mas aí! Droga! Droga! Nossa, quem é que tá me atacando? Tô quase morrendo. Droga! Nossa, eu tô vendo que isso chegar. Pra onde é agora minha casinha? Aqui foi onde eu tava com o passarinho. Eu voei lá pra baixo. Eu nasci aqui e peguei o passarinho. Voei lá pra baixo. Ah, tá ali. Eu tô vendo que chegar isso ao meu XP em 50 vai ser praticamente impossível. Sempre que eu morro, zera. Em todos os episódios eu. Um pato! Vem cá, pato. Vem cá, pato. Deixa eu ir lá pegar meus itens. Tomara que o lobinho não tenha desaparecido. Será que ele desapareceu? Cadê? Ah, ok. Aqui é minha casa. Eu tava aqui embaixo na água. Ah! Beleza. Ah, ok. Afinal vai ser fácil isso do XP porque eu consegui pegar de volta o que eu tinha. Olha, ferro. Ferro. Eu vou pegar esse ferro. Deixa pra aqui. Tu também sai daqui, sai daqui. Tu ficas. Deixa eu colocar na ordem que eu gosto. Tu. Pá! Minha fase que tá aqui. Ok. Tu pode vir pra aqui agora. Nice. Vamos pegar o ferro. Não, se o ferro tá dentro d'água, vou morrer afogado. Melhor não. Vamos lá em casa. Ver se a gente tem osso para domesticar o lobo. Porque eu acho que vi aí uns esqueletos morrendo. Nossa, também a minha casa ficou um lugar tão ruim. Ah, eu fiz isso aqui, deixei isso aqui aberto. Que é para quando eu passar com um coelhinho na cabeça. Ou então um periquito. Droga! Não tenho! Pra quando tava voltando o raciocínio. Isso eu não quero. Isso eu não quero. Isso eu não quero. Ok. Pra quando eu passar aqui com o periquito, ele não morrer. Tem um espacinho de 3, né? Eu vou ver se eu acho outro periquito. Ou então um esqueleto pra me matar ele pra pegar o osso. Olha um coelhinho. Vem cá, coelhinho. Vem cá, eu te pego, tio. Vem cá. Vem cá, coelho. Coelho? Coelho? Aí! Aí o coelhinho aí. Eu gosto de ter companhia. Eu vou andar ficar andando com o coelhinho aí na minha cabeça enquanto procuro as coisas. Bugs Bunny é o Pernalonga que tá aqui, galera. Tem lava. O que é que eu preciso? Ah! Lá de cima. Opa! Cana de açúcar. Ih! Tanta clay pra gente fazer a nossa casinha em tijolo. Exato. A ovelha, ovelha. Deixa eu colocar na minha visão normal. Ok, vamos lá, vendo. Vamos pegar a ovelha que a gente precisa da ovelha para fazer a nossa cama. Beleza. Ali em cima eu tô vendo um gatinho. Um gato. Meu cascão. Eu vou fazer uma vara de pesca para arranjar um peixe para domesticar o gatinho. Que droga, esses animais não dropam nada. Vem cá, ovelha. Vem cá, ovelha.
Será que eu vou ter que fazer uma tesoura? Opa, uma lã. Duas lãs, Lu, duas. Só falta uma pra me fazer minha caminha. Cadê o gatinho? Tá aqui o gatinho. Nossa, eu vou fazer uma... o que é que eu preciso? Exato. Gatinho, eu sei que tu quer comer o coelho, mas eu não vou te dar o coelho agora. Eu vou pescar um peixinho. Eu vou te dar um peixe. Eu preciso fazer primeiro, então, o que eu preciso fazer pra pegar um peixe? Preciso fazer uma cana de pesca. Eu vou entrar com esse coelhinho lá dentro de casa, vou guardar ele lá, que ele tá me incomodando aqui na minha cabeça. Tá me atrapalhando a ver, coelhinho desgraçado. Minha casa ali é onde? Minha casa tá camuflada, nem eu encontro a minha casa. Aí tá aqui minha casa. Eu tenho que tirar essas terras daqui. Depois eu tiro, quando eu tiver tempo. Vamos entrar. Entrei. Exato, entrei. O coelhinho vai ficar aqui dentro de casa. Fica aí, coelho. Exato. Esse aqui é o teu novo lar. Ok? Pernalonga. Teu nome é Pernalonga. Ora bem. Teia de aranha. Beleza. E sticks. Sticks eu tenho bastante. Vamos fazer então aqui uma vara de pescar. Como que é? Assim. Exato. Acho que eu é. Que é isso. Deixa eu ver. Voa lá. Temos aqui a nossa varinha de pesca. Temos a varinha de pesca. Vamos lá buscar agora um peixinho. Opa! Eu acho que eu coloquei alguma coisa pra cozinhar. Oh, não! Eu coloquei pra cozinhar, mas infelizmente não coloquei o carvão. Deixa eu só esperar aqui um pouquinho pra esse franguinho ficar pronto. E comer alguma coisa. Beleza, já tem aqui o que comer. Oh, beleza, vamos lá então. Não, coelhinho, não fica aqui na porta não. Eu vou sair, tu vai querer sair também, desgraçado. Fica aí. Não sai. Exatamente. A tua carinha fica muito bonita aí. Vamos buscar um peixe. Será que eu sou bom de pesca? Eu gosto de pescar. Olha um veado. Um alce. Uma gazela. Olha a raposa comendo rato. Raposinha do inferno. Nossa, eu vou matar depois um de vocês pra ver o que vocês dropam. Tantos patos. Vamos lá. Vamos jogar aqui. Vamos pescar. Nossa, eu sei que isso vai demorar muito. Eu vou pescar, quando pescar alguma coisa, eu volto. Ai, galera, já tô cansado de esperar. Tirei um peixinho. Opa! Opa, opa! Veio outro! Beleza! Dois peixes. Eu acho que dois peixes... Deixa eu comer aqui minha galinha, peraí. Ai! Exato. Vamos ver se a gente acha agora o nosso cascão. Nosso cascão, pra quem não sabe, é minha gatinha. Então, cadê? Cascão! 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 O Cascão, a verdadeira, veio aqui. Não é tu não, Cascão. É o teu outro Cascão. É o outro Cascão que eu vou ter aqui. Cadê o gatinho? Será que se eu andar com um peixe na mão, que ele sente o cheiro do peixe e vem aqui me encontrar? Mostra. Opa. Cadê? Bom, galera, enquanto a gente não encontra o Cascão, eu queria dizer que se você já conhece a Extreme Gamers. A Extreme Gamer é uma team com vários youtubers, eu, o Feromonas, o Jarvas e o Master, e a gente posta vídeos lá de vários tipos de jogos, Minecraft inclusive, mas não só Minecraft, outros tipos de jogos também, Team Fortress 2 e outros tipos. Eu recomendo que vocês deem uma passada por lá, para darem uma olhada no canal, que vamos começar a fazer muita coisa bacana. Começamos até a fazer uma série de Minecraft lá bacana, que se chama A Corrida da Morte. Cadê meu gatinho? Eu tô vendo aqui uma coisa pulando. Será que é um gato? E recomendo vocês a verem, A Corrida da Morte tá muito interessante. Vou deixar aqui o link da descrição do nosso canal, Extreme Gamers. Oh, é uma raposa. Infelizmente não consegui encontrar o gatinho. Já vai ficar para um próximo episódio. Eu vou pegar esse rato então, já que eu não consigo pegar gato. Eu vou pegar um rato. Ai, cadê ele? Vem cá. Vem cá, Mickey. Exato. Cadê? Oi, ui. Olha o Mickey na minha mão. Esse mod é muito doido. Relembrando que o canal do Redstone também vai ficar aqui na descrição, para vocês aprenderem a instalar esse mod, que ele fez um tutorial ensinando a instalar o mod. E é fácil, mas
Algumas pessoas podem ter um pouquinho de dificuldade, porque nunca instalaram nenhum mod. Então na descrição vai ficar aí o canal do Redstone, se não instalar esse mod. E eu vou terminar esse vídeo aqui dentro de casa, antes que eu morra. Mas antes disso eu vou matar aquele esqueleto que tá ali. Vem cá, aranha. Vem cá. Morre, morre. Beleza. Eu vou matar o esqueleto. Por que eu vou matar o esqueleto? Porque é pra mim ter osso quando aparecer de novo um outro lobinho. Apareceu aquele lobo e não consegui domesticá-lo porque não tinha a droga do osso. Vem cá, esqueleto, vem cá. Maldito! Deixa eu ver. Não dropou osso nenhum. Não dropou osso nenhum. Uma coisa que eu achei esquisita é que no mod MO Creators do 1.8 aparecia muito mais monstros do que tá aparecendo nessa versão do 1.0.0. Aqui tá aparecendo poucos mobs. E a dificuldade está no normal, porque no difícil ele aparece menos mobs, entretanto a vitalidade dos mobs é maior. No normal aparecem mais mobs e a vitalidade deles é menos. Eu coloquei no normal para ver se apareciam mais mobs, mas não aparece, não sei porquê, é esquisito isso. Vem cá, vem cá, eu quero o osso. A procura do osso, beleza, já peguei um ossinho. Vem cá, tu também. Não, camper. Vem cá. Beleza. E assim, pessoal. Obrigado por assistirem. Se vocês gostaram do vídeo e puderem favoritar, isso vai me ajudar bastante. E eu agradeço pra caramba. Porque isso ajuda bastante na divulgação do canal e do material. E é sinal que vocês estão gostando. Olha aqui que eu encontrei. Cascão. Vem cá, Cascão. O Cascão é minha gatinha e ela é assim, cinza e tudo. Vem cá, Cascão. Aí galera, deixa comigo, eu tô com fome. Eu tenho que ir lá em casa buscar o peixe, que eu não tô andando com peixe, burro pra caramba. Eu tenho que buscar o peixe e cozinhar o peixe. Olha outro gato! Agora tá aparecendo um monte de gato aqui. Mas eu quero o gato cinza, o Cascão. Eu quero o Cascão. Tem que cozinhar o peixe e tem que fazer também... Ih, é só gatos hoje! É a noite dos gatos! Olha aqui! Se eu bater nele, será que ele faz alguma coisa? Vem cá, gato. Não, não vou bater no gato não, que eu gosto muito de gato. Ah, vou matar o viado. Vem cá, viadinho. Vem cá, pra ver o que tu dropa. Vem cá. Vem cá, rapá. Vem cá. Não foge. Vem cá. Ai, maldito. Me dando um olé danado. Fica quieto, rapá. Aí, toma. Toma. Morre. Ah, vai tomar banho. Ah, beleza. Ui, aranha. Sai daqui, aranha. Tem que cozinhar o peixe. Senão meu gatinho vai fugir. Bom, galera. Como vocês veem, o meu XP tá aumentando. Creeper. Já tô em 6. Enderman. Nossa, eu vou dormir. Eu vou dormir, eu vou dormir. Olha o passarinho. Vem na minha cabeça. Beleza. Entra, Vera. Ah, não. Desgraçado. Explodiu minha casa e não matou meu passarinho. Ai, meu Deus. Tapa isso, Veno. Senão o Pernalonga vai fugir. Não, Pernalonga, fica aí. Nossa, hoje eu tô todo atrapalhado. Ai. Beleza, pelo menos o Pernalonga já não foge. Eu tinha conseguido pegar outro passarinho, pô. O pessoal me perguntou como que eu faço pra pegar o passarinho. Agora eu fiquei preso. A pressa é inimiga da perfeição, galera. Eu vou andar aqui devagar. O ditado já é antigo e os velhos é que são sábios, têm a sabedoria. Eles dizem que a pressa é inimiga da perfeição e é verdade. Eu tava fazendo a coisa correndo, ó, só fiz bosta. Deixa eu ver se tem... O que tá fazendo aí barulho? Nope. Ó, a minha casa tá ficando tão bonitinha. Bom, eu vou dormir. Eu vou dormir. Dorme aí, Venom. Nossa. Galera, o que eu ia fazer? Vou colocar o peixe pra cozinhar, pra gente ir lá tentar buscar o Cascão, nosso gatinho. Beleza. E... Opa, o que tem aqui? Vidro. Tá quase pronto. Deixa eu ver se tem algum já desocupado. Opa, esse aqui, o último, tá desocupado. Beleza. Já temos o ferro pronto. Pra gente domar o Cascão, a gente precisa fazer uma coleira pro Cascão. Deixa eu ver se eu tenho aqui o que eu preciso.
Aí tem... Ah, eu tenho, ainda bem. Como a gente faz a coleira pro Cascão? Ah, não fazemos. Preciso de ouro. Nossa, é que eu preciso de ouro pra tudo. Preciso de ouro pra fazer a espada pra matar o lobisomem. E preciso de ouro... Vou fazer três. Um, dois, três. E preciso de ouro pra quê? Pra fazer a coleira do Cascão. Vou fazer também uma pazinha de ferro. Eu sei que tá parecendo um pouco confuso, galera. Mas vocês já vão ver. Como que eu vou fazer a coleira pro Cascão. Ah, eu coloquei aqui um cercadinho. Que a galera disse que o Pernalonga ia fugir. Pernalonga, fica aí, fica aí. Eu já volto, também? Fica aí de boa, amigo. Eu tive que ir aumentando aqui, explorando a nossa caverna. Vou colocar aqui umas tochas. E aqui embaixo tem o ouro que a gente precisa. Nossa, isso aqui... Eu já tenho esse aqui, essa picareta. Eu vou partir isso pra não bater com a minha cabeça. Eu fiz assim porque minha picareta que eu tava era de madeira. Picareta de pedra. Os Flintstones... Oh, nope. Parte isso. Beleza. Ai! ouro. Ouro ali, beleza. Carvão, deixa eu pegar carvão. Antes de pegar o ouro. Ai, não posso perder tempo, senão o Cascão vai fugir. Pega o ouro só, Viano. Pega aí o ouro. Vem cá, ouro. Opa, um. Eu não vou gastar minha madeira, vou gastar... O que eu vou gastar? Vou gastar pedra. Delícia. Assim você... Oh! Esquece, não é pra cantar, é pra trabalhar. Senão o patrão vem aqui e desconta do meu salário. Opa, mais ouro. O pessoal pediu pra me tirar a textura que eu tinha usado no outro vídeo. Não sei porquê. Eu tirei, coloquei a textura default. Vamos ver o que a galera diz agora. Se preferem a default ou se preferem a outra que eu tava usando. Eu tirei também aquele mod do som. Não é do som das criaturas, é aquele som da água quando a gente entra dentro da água. E essa coisa toda. Eu tirei também esse mod. Ai! Não! Ai! Volta, vendo. Eu vou subir assim, na malandrice. Beleza, até encontrar. Tô quase, a minha ponte. Beleza. Ai, o que eu tô fazendo, meu? Fura isso. Ah, beleza. Vim parar certinho na minha ponte. Bom, galera, vamos derreter o ouro. Quando eu tiver o ouro derretido, eu mostro pra vocês como é que faz a coleira pro Cascão. Bom, já consertei a casa de novo. Entretanto, tive que colocar o Pernalonga na minha cabeça pra ele não fugir. Porque eu tive que partir aqueles blocos de madeira e o Pernalonga ia fugir. Então, eu já posso colocar o Pernalonga de novo pro chão. Pernalonga, vai pro chão. Fica aí, Pernalonga. Bom, galera, a gente agora... Eu acho que o ouro já derreteu. Exato. A gente tem que fazer uma coleira pro Cascão. E como que a gente faz a coleira pro Cascão? É fácil. A gente precisa de couro de vaca. E de uma pecinha de ouro. Ó, tá vendo aqui? É um medalhão. E esse medalhão a gente vai colocar no pescoço do Cascão. Eu vou aproveitar que eu tenho ouro. E já vou fazer, sabe o quê? É isso mesmo que vocês estão pensando. Uma espada. Para quê? Pro lobisomem. eu gostei muito dos desafios que o pessoal lançou aí para mim. Tinha alguns desafios impossíveis. Teve um que o cara falou assim: ô, Venom, faz um portal pro inferno sem pegar diamante e sem pegar o obsidian que o ogro dropa. Como é que eu vou fazer o portal pro inferno sem pegar o diamante, que é para cavar o obsidian, e sem pegar o obsidian que o ogro dropa. Impossível, né? Deixa eu ver, tá tudo aqui. Só falta o peixe. Então vamos pegar o peixe. Eu coloquei o peixe pra cozinhar? Não acredito. Ai, coloquei. Não contavam com a minha astúcia? Beleza. Tudo preparado. Vamos então em busca do Cascão. Pernalonga, tu vai ter um amigo. O Cascão. O Cascão é a minha gatinha, tá bem? Eu vou lá buscar. Ai, ele ficou até contente, ó. Começou a pular. Pernalonga, sai daí. Sai da porta, Pernalonga. Sai daí da porta, Pernalonga. Eu vou sair... Ai, desgraçado. Volta aqui, Pernalonga. Não fuja, Pernalonga. Vem cá. Isso.
Eu vou te guardar aqui dentro. Eu não quero que você fuja. Lá fora tem bichos ruins que vão te atacar. Fica aí, perna longa. Beleza. Epa, muito bom. Vamos. Olha, Kyubi! Eu vou matar Kyubi. Eu vou matar Kyubi. Vem cá, Kyubi. Vem cá, Kyubi. Vem cá, Kyubi. Morre, Kyubi. Não espalha pro Venom. Beleza. Vamos procurar o Cascão de novo. Eu vou levar assim um... Já o... Como que é o nome disso? O peixe. O bacalhau. Eu vou levar o bacalhau assim na mão. Que é pro Cascão sentir o cheirinho. Eu tava aqui cortando a árvore. Que eu vou fazer uma fazenda. Pra prender todos os animais. O pessoal colocou o desafio pra me prender todos os animais. Possíveis, né? Que dê pra domesticar. Olha, o Perninha. Tem lá o Pernalonga e tem aqui o Perninha. Ou é Lilica. Se encontrar um coelho rosa, eu vou pegar ele. Pra ser a Lilica. Opa, tá aqui o gatinho. Mas você não é o Cascão. Tu tá matando os coelhos. Gato ruim. Eu quero o Cascão. Cascão. Cadê o Cascão? Aquela gata vira lata. Ah, galera, eu vou... A galera tá pedindo pra mim colocar uma foto do Cascão. Eu vou colocar uma foto do Cascão no Twitter. Pra vocês irem lá dar uma olhada no Cascão. Nossa, eu não acredito que eu não vejo o Cascão. Cascão! Tá ficando de noite? De noite eu não vou encontrar o Cascão. Galera, eu vou voltar pra casa, vou dormir e vou procurar o Cascão. Quando eu encontrar o Cascãozinho, eu volto. Galera, ali o Cascão. Ali o Cascão. Vamos jogar o peixe pra ela que ela gosta. Vem cá, Cascão. Vem cá, Cascão, vem cá. Não! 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 Desgraçado! O urso matou o Cascão! Maldito! Não, onde saiu aquele urso? Não acredito que o urso matou o Cascão. Bom, não era o Cascão. Não era o Cascão, porque eu ainda não tinha domesticado. Vamos procurar então outro Cascão. Será que a gente nunca mais vai encontrar o Cascão? Como é que aquele urso maldito apareceu aqui, meu? Do nada. Olha aqui outro. Branco. Olha aqui o urso. Eu vou ver agora. Esse eu não vou defender, não. Vou deixar o urso com o meu gato. Vai lá, gato. Vem cá, vai lá. Vem cá, urso. Vem cá, urso. Vem cá, urso. Vem cá com o meu gato. Não? Nossa, tá tão escuro aqui. Deixa eu colocar aqui uma tocha. Ai. Aí eu falei, esse dia, eu falei no outro vídeo que meu rato era uma bosta. O pessoal começou a rir. Eu sei que é mouse, galera. É mouse que se diz aí no Brasil. Mas aqui em Portugal eles falam rato. E eu peguei a mania deles. E se eu disser que eu tô perdido? Eu não sei voltar pra casa. Vim procurar o Cascão e me ferrei. Será? Nossa, uma rabina aqui gigantesca, né? Eu não descanso enquanto não achar o Cascão. Eu tenho que achar um Cascão pra mim. Esse episódio vai ser a procura do Cascão. Eu acho que eu sei onde eu tô. Ah, essa aqui é aquela rabina ali, ó. Ali é minha ponte. Exato, eu sei onde eu tô. Galera, eu vou dormir. Eu não descanso, não termino esse episódio enquanto não achar o Cascão. Galera, olha ali o Cascão. O Cascão caçando rato. Ó. Pega o ratinho, Cascão. Come o rato, Cascão. Boa, Cascão. Vou te dar um... Vem cá agora, come isso. Come aqui. Vem cá, Cascão. Come aqui. Aqui, aqui. Boa. Comeu. Já posso domesticar. Vem cá, vem cá. Vem cá, Cascão. Ah, até que enfim. Cascão. Minha gatinha bonita. Pronto, Cascão. Olha pra mim. Deixa eu te ver. Ui, tá na minha cabeça? Tá girado. Meu Deus, como é que ela tá em cima de mim? Olha o Cascão. Ui. O Cascão. Vambora então, vamos pra casa. Em casa... Ei, mas lá em casa tá o Pernalonga. Tu não pode comer o Pernalonga, hein, Cascão. Olha que folgada. Vai agarrar. Olha um cavalo. Ih, galera. No próximo episódio, o desafio é a gente arranjar um cavalo. Exato. No próximo episódio, vamos fazer uma cela. Com licença. Uma cela pro cavalo.
Se bem que a gente tem que fazer também agora aqui um... Como que é o nome daquilo? Uma caminha, uma cama pro Cascão. E um cestozinho com areia. Um creeper! Cascão, vamos fugir do creeper! Ai! Muda a visão, vendo. Corre! O Cascão tá me atrapalhando a ver! Desgraçado! Onde é que tá nossa casa, Cascão? Deixa eu colocar de novo em terceira pessoa. Ai, tá ali. Eu não consigo ver nada com o Cascão assim no meu pescoço. Galera, o que vocês estão achando desse mod? Estão gostando? Gostaram do Cascão? Só lembrando que lá no Twitter vai ter uma foto do Cascão pra vocês verem, ok? O meu Twitter vai ficar aqui na descrição se vocês quiserem ver o meu Cascão. Minha Cascão, né? Porque é uma gata. A minha gata se chama Cascão. Agora eu não posso colocar o Cascão aqui junto com o Pernalonga. Ai! Deixa eu abrir a porta. Vem cá, Cascão, vem cá. Cascão maldito! Deixa eu fechar a porta, essa visão me atrapalha muito, meu Deus. Pernalonga, fica aí. Eu vou te trazer um amiguinho. Como é que o Cascão tá fugindo de mim se ela é minha gata? Vem cá, Cascão. Vem cá, isso mesmo. Vamos entrar aqui dentro de casa. Cascão. Ui! Tá me atacando, Cascão. Vem cá. Eu deixei a porta aberta. De certeza que o Cascão vai querer comer o Pernalonga. Não queria que isso acontecesse. Ah, ok. Isso mesmo. Linda menina. Não come Pernalonga, Cascão. Não come. Que não, Cascão! Vem cá, Cascão! Volta. Não ataca o Pernalonga. O Cascão tá aqui. E ele fora, tá um tigre, meu. Eu vou lá matar o tigre. Sai daqui, porquinho. Ai! O tigre é muito grande, não consegue entrar aqui dentro de casa. Morre. Morre. Morre, desgraçado. Ah! Ai! Não. Beleza. Deixa eu deixar o Cascão ali dormindo, tranquilo. Deixa eu ver como é que tá aqui do lado de fora. Ah, eu vou mostrar pra vocês, galera. Vem cá, porquinho, precisa da tua carne. O que que eu fiz de novo aqui? Creeper! Não adianta, cara. Eu vou pegar tua pólvora. Eu agora sou caçador de Creeper. Não explode! Beleza. Eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz aqui. Um lobisomem! Um lobisomem! Ai, ai, ai! Deixa eu pegar aqui minha espada de ouro. Vem cá, lobisomem. Vem cá. Vem cá. Não? Ai! Ele tá vindo mesmo. Deixa eu correr, meu. Mostra ele. Ai! Não! Matei! Ih, nossa, esse lobisomem é muito fácil. Bom, vamos lá voltar. Vou mostrar o que eu andei fazendo, galera. Eu não pude deixar o Pernalonga e o Cascão dentro de casa, porque o Cascão queria comer o Pernalonga. Quer dizer, eu mal soltava o Cascão dentro de casa, ele queria comer o Pernalonga. Olha! O Pernalonga teve filhotinho! Galera, eu não sabia que tinha esse coelhinho pequenininho aqui, não. Pra mim só tava aqui o Pernalonga. Ah, deixa eu fechar aqui. Quer dizer, eu coloquei aqui o Pernalonga, galera. O Pernalonga e fiz esse chiqueirinho aqui pro Pernalonga. O Pernalonga é meu coelhinho branco. E achei aquele coelhinho preto e eu batizei ele de Mussum. Mas afinal não deve ser Mussum, porque tiveram filhotinho. Olha, tiveram filhotinho. Deixa eu pegar um filhotinho desse. Que bacana, não sabia que eles davam pra procriar. Ah, deixa eu ver o Pernalonguinho na minha cabeça. F5. Olha, o maldito pequenininho. Que maluco, meu. Olha o coelhinho. Baixa a cabeça. Ai, tadinho dele. Não, não pulo mais, Venom. Não. Nossa, eu não sabia que eles procriavam. Que bacana. Olha mais um. Nossa, eles estão procriando igual coelho. O Pernalonga e o Mussum. Tá sinistro aqui, parada com os dois. Ô, Mussum, tu tá montando o Pernalonga ou o Pernalonga tá te montando?
Nossa, galera. Bom, eu vou sair daqui. Eu não quero atrapalhar o acasalamento deles. Pernalonga, não é pra tu sair, Pernalonga. Vem cá, ah, deixa eu fechar isso. Pernalonga, não foge, vem cá. Ah, beleza. Nossa, vai ser agora complicado prender eles todos aqui. Fica aí, Pernalonga. Deixa eu sair. Ah, tu vai ficar aqui fora. A galera tava perguntando também como que se pega um passarinho. É muito fácil. É só jogar alpiste. Alpiste não, mentira. É só jogar semente no chão. Depois a gente aperta com o botão direito e dá pra pegar ele com a nossa cabeça. Deixa eu entrar aqui dentro que eu fiz aqui um viveiro com os meus passarinhos. Eu vou jogar aqui alpiste pra ele, pra vocês verem. Ó, lá, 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 lá. Aí estão ali comendo. A gente vai e pega. Olha ele aqui na minha cabeça. Peguei o corvo. Mostra. É, eu vou andar com o corvo na minha cabeça. A galera fez um desafio aí pra mim conseguir voar durante 40 segundos com um passarinho na minha cabeça. Eu vou tentar fazer isso. Eu vou levar o corvo. Entenderam, né, galera? É só jogar alpiste. Jogar alpiste, não. É só jogar semente no chão. E quando ele estiver comendo a semente, vocês vão lá e apertam o botão direito que dá pra pegar ele. Eu vou fazer aqui a minha casa também. Eu já fiz aqui o curralzinho dos... O curralzinho dos coelhos. Deixa eu ver se nasceu mais algum já. Nossa, nasceu outro coelho branquinho! Nossa, eu fiz uma farm de coelhos. E fiz aqui também o nosso viveiro, os passarinhos. Eu vou aqui agora começar a pegar clay. Tem aqui muita clay. Mas eu vou esperar ficar de dia que eu vou fazer na nossa casa. Nossa, eu não consigo andar com ele na minha cabeça. Fico muito lento quando eu pulo. Né? Ah, eu vou fazer também uma caminha pro Cascão. Porque o Cascão tá com fome. E eu tenho que achar uma vaca. Pra tirar leite da vaca. Pra ele comer. Vocês já vão entender o que eu tô falando. Eu vou entrar aqui dentro de casa. Pera aí. O Cascão deve estar dormindo. Tá de noite. Ai, cadê meu passarinho? Vem cá. Tu, por enquanto o Cascão estiver dormindo, tu tá a salvo. Eu vou te deixar aqui no chão. Não acorda o Cascão, não. O corvo. Não acorda o Cascão, não, que o Cascão é tenso. Nossa, desculpa, galera. Deu uma travada aqui e parou de gravar. Entretanto, o Cascão já matou o passarinho, meu. O Cascão tá muito ruim. Por que tu comeu o corvo? Cascão maldito. Eu vou fazer uma coisinha aqui pro Cascão. Exato. Já peguei ali o... Tem aqui. Isso. Preciso disso. Vou guardar o que eu não preciso. Não preciso disso. Eu acho que eu tenho tudo que eu preciso para fazer a caminha do Cascão. A caminha do Cascão é muito fácil. É assim, ó. Acho que é assim. Tomara que não me engane em nada. Ah, beleza, fiz a caminha do Cascão. Beleza, vocês já vão ver. Só que agora, galera... Não! Que raiva, meu! Não acredito. Exato. Beleza, agora um aqui. Beleza. Ai, mais uma, pra que eu fiz mais uma? Ai, não vou fazer, não. Beleza. Tô maluco. Vou fazer aqui, botar aqui a caminha do Cascão no chão. Cascão, aqui vai ser teu lar. Teu lar não. O teu local de comer. Aqui tem que colocar um leitinho aqui dentro. Para isso eu preciso encontrar uma vaca. Mas entretanto, o Cascão quando come, ela tem que fazer as necessidades dela, né? E ela precisa de quê? De uma caixinha de areia. Eu não tenho aqui nenhuma areia para fazer a caixinha de areia dela. Então eu vou fazer assim. Eu vou procurar areia e uma vaca para pegar leite da vaca. Para o Cascão poder comer tranquila. Beleza. Deixa eu guardar aqui algumas ferramentas. Que eu tenho muitas ferramentas aqui que não precisam andar comigo. Essa espada de madeira eu não preciso. Essa também não. Essa espada de ferro eu vou levar. Não. Deixa eu ir aqui no item da comida. Carne crua eu vou levar 3. Vou levar 10 carne assada. Você pode vir por aqui. Nossa, tá uma confusão no meu inventário que nem eu tô entendendo. Mas tá beleza. Vou fazer assim. Galera, agora vamos lá
procurar areia pra fazer a casinha pro Cascão. Cascão tá me atacando! Você tá me atacando, Cascão! Nossa, ela tá furiosa! Ah, já sei o que eu tenho que fazer. Beleza, calma, Cascão, calma, calma. Não se irrite, não se irrite. Nossa, tá me dando dano, Cascão! Ô, Cascão, parou com a brincadeira. Eu vou te mandar com a espada na cabeça. Nossa, que ruim. Deixa eu vou fazer uma bolinha pra tu brincar, Cascão. É assim? Não? Ai, meu Deus, como é que eu faço a bolinha pro Cascão brincar? Será? Eu enganei, eu não sei como fazer a bolinha. Galera, eu vou ali ver como se faz a bolinha. Já fui colar, já fiz cola, galera, já vi como que isso faz. É muito fácil, ó. Vou fazer aqui uma bolinha pro Cascão. O Cascão ficar brincando e parar de me atacar, gata maldita. Vem cá, Cascão. Toma uma bolinha. Cascão. Olha o Cascão jogando futebol. Tadinha. Eu tenho que arranjar um namorado pro Cascão. Aí tem que arranjar também um cachorrinho pra ser o meu trovão. Eu vi também como que se faz a comida. Eu vou fazer aqui uma comida. Não é só com leite de vaca que dá pra fazer a comida. Por isso... Opa, não era aqui que eu queria ir. É aqui. Com peixe, galera. E carne crua de porquinho. Ó, consigo fazer pet food. Comida aqui pro Cascão. Beleza. Eu vou colocar aqui Cascão. Tá com fome, né? Vem cá. Vem cá comer. Gata ruim. Vou guardar aqui a comidinha dela. O ovo. Isso também vou guardar. Isso, isso. Nossa, meu inventário tá tão cheio. Não gosto de andar com muita coisa assim, não. Bom, mas eu preciso na mesma ir buscar areia. Vem cá, Cascão. Come aqui pro pessoal ver. Come aí. Gata ruim. Olha ali, tem um rato, Cascão. Olha ali, tem um rato. Eu vou abrir pro rato entrar e tu come o rato. Entra, rato. Entra aqui. Entra aqui, Mickey. Entra aqui, Mickey. Eu peguei a bola do Cascão. Cascão, olha o rato, Cascão. Olha o rato, Cascão. Bate no rato, maldita. Você é tão ruim, Cascão. Nossa senhora. O rato tá me matando. Sai daqui, rato. Nossa, eu vou morrer pra um rato, vou ganhar de quem? O rato dropa carvão. Bom, eu vou tirar o barulho da chuva. Porque tá chovendo lá fora. Exatamente. Partículas. Minimal. Beleza. Bom. Vou buscar areia. O Cascão tá ali brincando com a bolinha. Buscar areia para fazer a caixinha de areia do Cascão. Porque o Cascão vai começar a fazer o que não deve ali dentro. Deixa eu ver se tem algum bicho aqui que é perigoso andar aqui. Deixa eu ficar com a minha espada empunhada na mão. Opa, deixa eu comer já aqui. Um porquinho. Mais um. Pronto. Beleza, vamos buscar areia. Aqui, ali atrás daquelas montanhas, tem um deserto de areia. Eu vou lá naquele deserto de areia buscar. Ah, deixa eu ver como é que tá aqui a nossa farm de coelhinhos. Ui, diminuiu. Será que alguém aqui comeu os coelhos? Agora só ficou um branquinho. Um coelhinho pequenininho branco. Beleza. Mas eu vou lá, então, no deserto, que eu vou buscar areia. E vou aproveitar que eu tô no deserto e também vou pegar cactos. Pra me colocar em volta da minha casa como proteção. Os móveis batem no cactos e sofrem dano. Galera, queria falar pra vocês também que eu criei um canal alternativo onde eu vou postar vídeos sem ser de Minecraft. Vídeo de Minecraft eu vou postar somente nesse canal aqui. No meu canal alternativo, galera, não vai ter nenhum vídeo de Minecraft, mas vai ter vídeos muito bons, que é dos jogos do Super Mario, do Zelda, jogos antigos assim. Eu já gravei alguns vídeos lá e recomendo a vocês para passarem por lá para ver. O nome do canal é Venoninho Extreme. E eu tô adorando, pessoal. Eu tô adorando mesmo fazer vídeos lá. Já fiz vídeos de Wii Race, de Mario Kart 64, de Super Mario 64 também. E aquele canal tá ficando muito bacana.
Eu recomendo a quem gosta não somente de Minecraft, gosta de jogos antigos também, que passe por lá. Que lá vai ser tipo um canal onde eu posto todo tipo de vídeo. Porque aqui eu sei que quem tá aqui se inscreveu só por causa de Minecraft. E aqui eu vou dar prioridade a Minecraft. Posso esporadicamente postar vídeos sem ser de Minecraft. Mas vai ser praticamente sempre vídeo de Minecraft aqui. Ok? Agora que eu já tenho a areinha. Olha aqui um pato. Deixa eu matar o pato. Eu acho que o pato dropa carne. Carne de galinha. Vem cá, pato, maldito. Ah! Queria falar também pra galera que... Aqui na descrição... Tá bem, pato, eu te perdoo. Vai estar a minha pasta .minecraft. Com esse mod instalado. Que eu sei que algumas pessoas têm dificuldade em instalar esse mod. E eu resolvi deixar aqui pra galera. Nossa, o pato não morre, é imortal? Ah. É, eu só recomendo, só aconselho vocês a fazerem um backup antes da pasta que vocês têm. Senão vocês vão perder o mapa de vocês, vão perder tudo antes de colocar a minha pasta. Ok? É só instalar lá. Será que o Cascão já comeu? A gulosa? Deixa eu ver se tem alguma coisa por aqui. Bom, eu vou fazer a caixinha com a areia do Cascão. Cascão, não sai, maldito. Oi, tá dormindo, tadinho? Tá dormindo, Cascão? Eu vou fazer aqui. Olha, não comeu ainda. Eu pensava que ela tava cheia de fome. Afinal, não. Eu acho que é assim. Ai, não tem... Deixa eu ver se... Droga! Não tem madeira aqui suficiente. Deixa eu pegar aqui. Beleza. Agora já dá pra fazer. Eu acho que é uma caixinha. Exato. E aqui eu coloco uma coisinha de areia. Exatamente. É mesmo isso. Tá aqui a caixinha de areia. Porque o Cascão, ela vai comer, né? Mas depois ela tem que fazer a necessidade dela. Não pode fazer no chão. Tem que fazer na areia. Tem aí, Cascão, a tua caixinha de areia pra tu fazer a tua necessidade. Acorda. Não, Cascão, eu tô brincando. Não era pra tu me atacar, não. O que vale é que ela é fraquinha. Quase não dá dano. Deixa eu jogar a bolinha pra ela brincar. E ver se ela me esquece. Vai brincar, Cascão. Toma a bolinha. Cascão. Toma. Pega a bolinha ali. Eu vou dormir pra ficar de dia. Beleza. Soninho. Nós vamos matar tubarão. Vem cá, tubarão maldito. Vem cá. Morre. Beleza. Dropa. É assim. Um tubarão me matou. E eu perdi a minha experiência toda. Ele tá vindo. Tananana. Vem cá, maldito. Eu quero pegar um ovinho de tubarão, galera. Que é pra mim colocar em volta do meu lago. Opa, beleza. O que é isso? Mostra. Shark... Aí, dente de tubarão. Eu não quero dente de tubarão. Eu quero shark egg. Que eu vou colocar dentro do meu laguinho. Cadê os tubarões? Olha, tem outro ali. Eu vou fazer um lago em volta da minha casa. E vou colocar tubarão lá. Tipo, se eu colocar um shark egg, um ovo de tubarão lá, eu consigo domesticar o tubarão. É só jogar um peixe cru pra ele, que ele fica domesticado. E tipo, todo bicho que passar dentro da água, tentando chegar na minha casa, o tubarão ataca, tadinho, o tubarão ficou fora d'água. Nossa, eles só estão dropando dentes de tubarão, desgraçados. Galera, esse episódio aqui vai ser um episódio de aventura. Eu vou lá em casa. Nossa, outro tubarão. Tá nascendo tubarão aqui perto da minha casa, mas nenhum deles dropa. Sai. Morre, desgraçado. Eu quero ovo de tubarão. Bom, esse aqui vai ser o meu 100º vídeo, galera. E eu vou tentar fazer alguma coisa bacana aqui pra vocês. Eu sei que todo mundo escreve aí, ah, vem, faz um vídeo mostrando o rosto, faz um vídeo mostrando o rosto. Galera, o meu rosto tá lá no Twitter. Vai lá no Twitter que tem uma foto minha. Aquele sou eu. Sei que sou feio pra caramba, mas aquele sou eu. Eu ainda não fiz nenhum vídeo mostrando meu rosto. Eu sei que... Eu vou fazer isso. Não se preocupa, não vou fazer isso. Mas é porque eu não tenho uma câmera... Olha ali um Enderman. Eu não tenho uma câmera bacana, galera. Eu não quero colocar um vídeo com má qualidade no canal.
Esperem só eu comprar uma câmera que grave em HD, que eu faça um vídeo mostrando aqui meu rosto feio pra vocês. Deixa eu só matar esse Enderman. Valeu? Eu leio os comentários de vocês todos, pedindo. Ô, Vera, faz um vídeo mostrando o rosto. Eu vejo isso tudo. Olha lá em cima, o que é aquilo lá em cima? O que é aquilo? Aí é um esqueleto. Eu não quero saber do esqueleto pra nada. Vamos lá em casa que eu vou guardar a Clay. Que eu peguei... Nossa, como é que esses zumbis apareceram ali em casa do nada? Eu vou guardar essa Clay que eu peguei. Ai, deixa eu tentar entrar rápido. Eu sabia que a aranha ia ser a primeira via. Não detesto aranha. Bem, mas eu não tenho medo, só detesto. O Fenon pelo menos tem medo. Morre aí, zumbis desgraçados. Sério, o meu XP hoje vai pra 50, galera. Esse vídeo vai ser só de aventura mesmo, só matando os mobs. Eu vou aqui preparar umas espadas pra mim. O Cascão... Tá acordado, Cascão? O que que tá fazendo acordado, Cascão? Já é de noite. Isso. Assim que eu gosto. Respeitadora, menina respeitadora. É assim? Respeitadora? Eu acho que não. Deixa eu guardar aqui a Clay. Vou guardar também o que eu não preciso. Eu vou levar a cobblestone. Vou. A espadinha, eu vou precisar de muita espada. Não preciso disso, nem de madeira. Tocha, levo. Peixe, não vou levar. Nem isso, nem isso. Preciso de uma espada de ouro. A pazinha eu não vou levar, mas não é aqui que eu vou guardá-la. Será que eu tenho ferro pra me fazer pelo menos um... Oi, o que eu peguei? Ah, peguei a caixinha do quanto o Cascão faz cocô. Desgraçado. O que eu vou levar? Ferro? Ah, beleza. Eu vou fazer pelo menos um capacete pra mim. De ferro, né, galera? Porque, porra, vai ser tenso ter que enfrentar aqueles mobs todos sem nada pra me proteger. Ai! Beleza. Ah, e consigo fazer uma botinha também. Beleza, eu vou com capacete e com a bota, já não é mal. Podia ser pior. Vamos lá, Venom, coloca aí teu capacetezinho. Fico bonito, não fico? Beleza. Carne, vou levar carne pra mim. Esse dente de tubarão, não vou ficar com ele. Não preciso dessa pá. Não vou levar essa pá, pode ser preciso. Deixa eu colocar aqui a picareta. Isso aqui eu não preciso. A espada eu preciso. A minha espada tá quase acabando. Que droga. Tenso, hein? Eu acho que vai ser perigoso. Eu vou levar bastante comida. Porque eu sei que eu vou precisar. Porque eu queria levar mais espadas, meu. Ah, eu tenho aqui mais espadas. Vou levar mais uma espada de ouro. Pode aparecer aí um lobisomem. Eu sei que com o lobisomem eu não consigo derrotar. Quanto espada sem ser de ouro. Vou levar também uns blocozinhos de terra. Pode ser preciso para me subir em algum lugar. Bom, tô preparado. Tô preparado não, vou comer primeiro. Ai! O meu rato é um cocô. O meu mouse. Nossa, já gastei 3 coisinhas de comida. Bom, vamos a isso. O que vamos fazer nesse episódio? Vamos sobreviver uma noite inteira. E vamos tentar encontrar uma vila de NPC. Pronto, já foi dado nosso objetivo. Vamos a isso. Nossa. A galera tá pedindo um vídeo de 1 hora. Olha o Zoa! Vem cá, meu amigo. Deixa eu matar primeiro essa aranha. Porra, não aranha. Tu tem que morrer pra mim. Eu não posso morrer no meu vídeo número 100, no meu 100º vídeo. Olha o Zoa! E aí, amigo? Beleza, Zoa? Essa é a skin do Zoa. Nossa, que barulho infernal que ele tá fazendo. Sai daqui, Zoa. Beleza, beleza. Já foi. Vamos continuar. Espero conseguir matar muitos ogros. Sai daqui, rato. Você não é interessante. Eu vou pelo deserto, né? No outro vídeo eu falei que vou lá no deserto de areia. E o moleque escreveu lá assim. Então... Existe outro deserto sem ser de outro deserto sem ser de areia? Eu acho que existe, cara. Eu acho que existe um deserto de sal. Acho eu. Procurei sobre o deserto de sal e ver se encontro alguma coisa. Depois deixa aí um comentáriozinho. Creeper. Eu não vou. Eu vou matar um Creeper. Acho que tá ficando de dia, porra. Ah, já tá ficando de dia. Vem cá, Creeper. Não explode. Morre. Nossa, eu tenho que conseguir material de diamante, senão eu tô ferrado, meu. É só Creeper aqui, os Creeper não me largam. Não! Ah!
Desgraçado. Beleza, o que vale é que não me deu dano, não faz mal. Eu tá ficando de dia, então eu acho que a nossa aventura vai ser mais fácil. Olha o escorpião. Vem cá, escorpião. Não vem não, eu tava brincando. Ai! Ai! Ih, nasceu o escorpiãozinho Júnior. Maldito. Beleza. Porra, as vilas de... Eu vou me perder, cara. Eu vou me perder. Deixa eu ver quanto é que, a minha localização. 457, 69. Beleza. Guardaram, né, galera? 457, 69. Nossa, esse mundo aqui é muito, muito épico. Tem cada montanha extremamente bacana. Ah, o que eu queria encontrar, galera? Era uma mina que tivesse um baúzinho e dentro dele que tivesse... Como que é o nome daquilo? Maçã. E vocês falam, pra que que tu quer maçã, Venom? Porra, eu quero maçã, galera, que é pra mim pegar o cavalo. A minha Epona, né? Vai ser uma égua. Eu vou pegar uma égua. A égua Epona. Tipo, pra gente domesticar ela, a gente precisa dar uma maçã e assim a gente já pode domesticar. Depois, pra manter ela sem fome, é só a gente dar trigo pra ela, pro cavalo ou pra ele. É só a gente dar trigo que ele passa fome. Mas pra domesticar, é preciso maçã. E sem maçã, eu não consigo colocar o nome nele. O nome no cavalo. Por isso eu queria muito, muito, muito encontrar uma mina também. Mas antes de encontrar a mina, eu vou encontrar a vila de NPC. Nossa, isso está tão tranquilo. Eu disse que ia fazer uma aventura aqui. Bom, eu vou ficar aqui paradinho, esperando que fique de noite. Valeu? Fui. Galera, não sei pra que eu fui esperar ficar de noite. Eu subi aqui pra cima da árvore. Olha pra isso. Tanto bicho agora. Zumbis. Lobisomem. Ogro lá em cima, desesperado, batendo no chão. Mas eu tenho que mostrar agora a minha habilidade a vocês. Porra. Eu tinha que ter trazido um arco e flecha. Eu vou usar já a minha espada de ouro. Tá ali o lobo, sem a espada de ouro. Com a espada de ouro ele morre facinho. Isso, vem cá, zumbi. Vem cá primeiro. Porque eu recebi um duplo ataque de lobo com lobo, vai ser tenso. Vem cá. Critical. Mais um. Critical. Morre. Nossa, zumbi. Nossa, minha espada de ouro tá quase acabando. Cadê o lobisomem? Ai, ratinho. Sai daqui. Sai daqui, rato. Não. Sai. Eu não acredito. Morre, lobisomem. Morreu, morreu. Nossa, o lobisomem morreu mais fácil que o rato. O rato dropa carvão. Vai tomar banho, rato. Ui, cadê o ogro? Já tá ficando de dia de novo e o ogro desapareceu. Ah, vai tomar banho. Eu fiquei em cima da árvore e fui tomar café. Deixei o jogo rolando, eu em cima da árvore protegido. E afinal já tá ficando de dia de novo. Oh, olha que é isso! Sai daqui, bicho ruim! Nossa! É o cão crocodilo? Ah! Ai! Beleza, o que é isso que ele dropou? Croc Hill. Oh, couro de crocodilo! Beleza! Eu venho aqui com medo. Vai que tem outro crocodilo aqui dentro. Ele me morde, porra. Os crocodilos são ruins como tudo. Ah, mas não tem crocodilo aqui não, porque o patinho tá aqui tranquilo, a galinha. Né, galinha maldita? Ai, pra que eu fui tomar café e demorei tanto tempo? Já tá de dia de novo. A galera nem teve emoção. Só me viram matando um... Deixa eu ver se tem mais alguma coisa por aqui. Não? Beleza, vamos continuar aqui então a nossa caminhada até a vila de NPC. Até a vila de NPC, se a gente encontrar, né? Uma vila de NPC. Espero que encontre. Espero que encontremos. Assim, eu vou continuar andando. Quando ficar de noite, ou se aparecer alguma coisa bacana, eu mostro. Ok? Mas eu vou continuar indo pra frente. Nossa, eu até parei e voltei pra trás. Só pra vocês verem onde que eu tô. Eu tô aqui no mesmo lugar. Ali tava o crocodilozinho. E eu falei que ia parar de gravar aqui.
Eu só passei aqui essa árvore, olha lá. E vi. A vila de NPC aqui. Muita sorte. Muita, muita, muita sorte. Vamos lá na vila. Pronto. Vila de NPC encontrada. Beleza. Bacana. Agora, o que, que a gente precisa encontrar? Vou procurar agora uma mina. Olha, um habitante. E aí, habitante? Beleza? Tá de boa na lagoa? Tranquilo como esquilo? Igual o Feromonas fala. Nossa, que ravina gigantesca. Mostra o que, que tem. Ih! Nossa, olha pra aquela casa. Me gusta. Vou explorar. Eu trouxe pá. Trouxe uma pá. Beleza. Vamos explorar. Pode ser que a gente encontre uma mina. Não! Não caia vendo. Ai, que droga, meu. Beleza. Vou pra aqui. Aqui pra cima. Deixa eu ver se eu vou cair dentro d'água. Não. Não faz mal, não faz mal. Tô bem, estou bem, estou bem. Ai! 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 Ferro! Me gusta. Me gusta o ferro. Dá pra fazer mais uma picaretazinha. E pá. E ferramentas. E essas coisas todas que vocês sabem. Beleza. Bom, vamos procurar. Vamos procurar a nossa mina. Pode ser que a gente tenha sorte. Encontremos aqui uma mina. Eu quero muito ter um cavalo. Eu queria ter um cavalo. O nome do meu cavalo vai ser Boneco. Que quando eu morava no Brasil, o meu tio tinha muitos cavalos. E participava daquelas corridas. Não é aquelas corridas que tem no hipódromo de cavalos. Aquelas corridas que tem em festas normais. De marcha e isso. E ele tinha um cavalo muito bonito. O nome do cavalo era Boneco. E eu gostava muito desse cavalinho. E esse meu cavalo vai se chamar Boneco se eu encontrar algum cavalo. Bom, eu vou fazer um buraco aqui pra baixo, galera. E quando chegar lá embaixo, num lugar maneiro, eu volto. Eu não posso minerar sem antes ter madeira. Eu vou precisar de madeira pra fazer as minhas ferramentas, né? Ué, tô escutando um... Quem é que tá aí berrando? Oh, olha uma cabra! Ui! Ela tá rodando. Olha outra cabra vindo! Ih, tão brigando as cabras! Tadinho, empurrou outra cabra no buraco, suas cabras malditas! Ui, a sua cabra! Onde as cabras estão brigando? Vocês estão brigando? Como é que vocês estão aí? Ah, peraí! Cadê a plantação deles? Eu vou domesticar uma cabra pra mim! Eu vou pegar uma cabra pra mim! Eu vou pegar uma cabra! Eu vou pegar uma cabra! Eu preciso... Não! Ai, que droga, eu preciso, meu dia! Trigo! Eu preciso de trigo. Eu tenho osso. Será que eu tenho osso? Não tenho osso. Não tenho. Bom, eu vou pegar madeira. Eu vou pegar madeira. Entretanto, pode ser que aqui cresça o trigo. Que eu quero uma cabra pra mim? Eu quero uma cabra de estimação? Beleza. Vamos lhe pegar madeira. Pronto. Mais ou menos 16, 17 madeira, acho que já chega. Tô quebrando a madeira com a carne de porco, né? Já tá velha a carne de porco. Tá mais dura que a madeira. Nossa, que maldito. Flint. Oh, flint não, gravel. Deixa eu comer, tô com fome. Mais um. Outro. Nossa! Vou ficar sem carne antes de começar a minha aventura lá na mina. Opa, eu escutei um barulho. Ah, foi ali o NPC. Que droga, não cresce, meu. Eu quero pegar uma cabrinha pra mim. Malditos. Também nem sei se elas estão aí ainda. Olha, ficou de escada. Um urso! Um urso! Pô, eu vou matar um urso. Eu lembro que no primeiro episódio... Onde apareceu o Cascão. O urso matou o meu primeiro gato, que ia ser um Cascão. E agora eu vou me vingar. Vem cá, urso maldito. O urso dropa peixe.
como isso aqui é de aventura, urso, eu não queria te matar. Eu sou a favor dos animais. Gosto muito dos animaizinhos. Tem 3 gatinhos e 1 cãozinho. Mas isso tem que ser uma aventura. Por isso que eu te matei. Porra, eu vou descer pelo mesmo lugar, né, galera? Eu subi. E as cabras desapareceram. Os bodes, os cabritos, como queiram chamar. Bom, agora sim. Agora eu vou minerar. Valeu. Galera, a minha picareta acabou de terminar. E eu tô ouvindo um barulho muito esquisito vindo aqui de cima. Eu queria mostrar a surpresa pra vocês. Oi, parou? Ai! Quem tá me batendo? Ai, o ogro! Ele tá em cima de mim! Ele vai me matar! Ah, matei! O ogro das cavernas! Ah, yupi! Olha o que ele partiu! Ele quebrou isso tudo sozinho, maldito! Ogro do inferno! Como é que é possível? Aquele ogro maldito! Olha, pena! Não! Não! Ai, creeper desgraçado. Vem cá, camper. Ei, beleza, beleza. Agora que eu já tenho osso pra colocar, fazer o trigo crescer. Eu vou voltar lá pra cima. Deixa eu ver se eu tenho outra picareta. Droga, não tem essa picareta pra pegar esse ferro. Malditos. Eu vou com a espadinha na mão, porra. Nossa, o ogro destrói tudo, meu. Ai. Beleza, eu não sei se já falei no começo do vídeo, esse vídeo tá ficando gigantesco, mas eu vou deixar, hoje não, claro que não, mas eu vou colocar esse mundo aqui pra download pra vocês quando eu terminar a série, galera, porque esse mundo aqui tá muito épico. Na seed do mundo, eu escrevi creators, por isso, tentem escrever aí também pra ver, pode ser que saia um mundo parecido com esse meu, mas... Isso é para os apressados. Quem quiser esperar, é só esperar um pouquinho que eu vou colocar aí para download quando terminar a minha série. Nossa, tem 48! Beleza, me gusta! Isso fica, tu vai, vai, vai para lá. Tu também, tu ficas. E a terra vai, não precisa de terra. A madeira eu vou usá-la. A espadinha vai uma, fica essa. Essa aqui tá gasta, fica aqui. Tem uma pá, beleza. Flint, carvão, eu tenho muitas tochas? Tem bastante tocha. Beleza. Entretanto, eu deixei ouro aqui fazendo, beleza. Ah, vou deixar outro ouro. O outro ferro. Tô cismado com ouro que é por causa do lobisomem. Vou deixar o outro ferro aqui derreter para fazer barras de ferro pra gente. Bom, vou fazer então aqui umas ferramentas. Vou fazer aqui alguns stickzitos. Já chega. Eu vou fazer o que eu preciso mais? O que eu preciso mais é da picareta, porra. Vou fazer aqui 2 picaretas de ferro. Eu não uso picareta de madeira não, galera. De pedra. Eu só gosto de usar picareta de metal. Mais uma. Não sei se faço mais uma espada. Não, vou fazer mais uma picareta, que espada ainda tem bastante. E picareta eu gasto muito. Beleza, vou descer. Vou pra lá. Deixa eu guardar aqui no baú o meu osso, a peninha. Não, meu peixe eu vou levar, que depois eu vou comer o peixe. A galinha também, isso fica aqui. O graveto vem pra aqui. Olha o couro de crocodilo, vai pra lá. Eu vou ficar, tu vai ficar aqui. Ah, eu podia ter feito... um machado para partir aquela paradinha da mina. Essa aqui é a nossa mina, que a gente começou a fazer. Vamos lá embaixo agora, ver se a gente encontra algum baú. Um corredor gigantesco. Deixa eu iluminar isso aqui melhor, porque isso aqui tá um pouquinho escuro. A textura, galera, é uma textura HD. É muito parecido com a textura oficial do Minecraft. E a textura vai estar aqui na descrição. Para quem quiser baixar. Eu gosto muito dela. Porque ela faz... É muito parecida, pronto, com a textura original do Minecraft. Só que ela é um pouco melhorada.
Opa, vamos começar a investigar aqui agora. Já tem aqui um zumbizinho pra gente matar ele. Vou matar ele com a picareta. Vou dar uma picaretada na cabeça. Já viu o que que era levar uma picaretada na cabeça? E ficar lá um furo da picareta na cabeça. Vem cá, zumbi, vou te matar com picaretada. Só de ruim. Só pra tirar onda. Beleza. Experiência, experiência, que eu gosto de experiência. O esqueleto também. Camper! Camper maldito! Vai! Beleza. Ufa. Ai. Pega. Beleza, isso mesmo. Nossa, tanto carvão. Eu pra agora não quero carvão. Eu pra agora quero uma mina. Tô escutando aí aranhas andando. Opa, opa. Opa. Acho que já posso ficar com... Ai! Que é isso? Quem é que me bateu? Pô, eu vou comer já. Quero meu coraçãozinho voltar ao normal. E vou já deixar o meu franguinho aqui preparado já. Quem me bateu? Deixa eu colocar aqui por aqui essas tochazinhas, que eu vou usar muita tocha. Olha lá, tô vendo um esqueleto. Ah, foi o esqueleto que mandou uma flechada na ideia. Esqueleto amaldiçoado. Ai, deixa eu fugir. Vou fugir não. Eu tenho essa é de aventura, eu não posso fugir. Beleza, beleza. Tá aqui a mina. Tá aqui a nossa mina. Agora é só encontrar o nosso baú. Não! Sai daqui. Sai daqui, deixa eu pegar minha espada. Não dá tempo de eu rodar pra pegar a espada. Eu vou matar ele aqui assim mesmo. Vou te matar com a coxinha de frango. É muito humilhante um zumbi morrer com a coxada de frango na cabeça. Coxada de frango na cabeça foi foda. É a coxa da piriguete. Piriguete. Morre, desgraçado. Ah, quem tá jogando aqui, assim, consegue prestar menos atenção do que quem tá vendo. Eu lembro que num vídeo meu, eu passei por um baú e a galera teve que me mostrar que eu não vi o baú. Mas agora eu vou ficar atento porque eu tô precisando mesmo do baú, galera. Eu quero muito achar uma maçãzinha dentro do baú. Nossa, que mina mais furreta. Não tem nada aqui. Não tem nada de bom. Uma mina. Olha o ouro. Ah, tem ouro. Beleza. Pelo menos ouro, porra. Ouro é bom. Ouro, eu gosto de ouro, que é pra matar os lobisomens. Beleza, vamos pegar esse ourinho todo. Ih, tanto ouro! Me gusta. Ué! Ai, eu vou tapar isso! O meu ouro tá caindo dentro da lava, porra! Eu escutei um barulhinho. Ah, tapei a lava, mas agora ficou uma escuridão do inferno. Assim, bem melhor, bem melhor. Ourinho, ourinho. Eu não, tomara que não tenha nenhuma poço de lava aqui em cima. Eu tô fazendo um buraco pra cima e ainda cai um poço de lava. Ah, cai lava na minha cabeça, eu tô ferrado. Assim, eu nunca mais vou encontrar minha casa, né? Detalhe, tô aqui nas profundezas da mina e a minha casa, que é bom, desapareceu. Opa, eu vi ali um esqueleto. Eu vi ali um esqueleto. Cadê o esqueleto? Aí, aqui! Sai! Escorpião! Beleza, beleza. XP, XP? 7 de XP. Porra, queria pelo menos 10. 10 de XP. 10, 10. Que é isso? Que é isso? Ouro, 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 ouro. Adoro ouro. Inxalá. Beleza. É assim, eu só vou pegar esse ouro aqui de novo e vou voltar pra casa, galera. Essa mina tá muito ruinzinha. Eu vou tentar achar uma mina perto da minha casa, lá onde tá meus bichinhos, porque eu já tô ficando com saudade do Cascão. O Cascão tá lá sozinho, tadinha, e tá com fome. Eu tenho que ir lá colocar ração pro Cascão também, né? Eu vou só pegar esse ouro aqui, porque o ouro... Eu não posso deixar ouro pra trás, não. Porque eu acho que o ouro aqui pra mim... O ouro geralmente não presta pra nada. Mas aqui com esse mod, o ouro é indispensável. Porque o lobisomem, ele não morre sem ouro. A gente tem que dar espadada de ouro na cabeça dele. Bom, eu vou voltar para casa. Vou tentar achar o caminho. Bom, se eu conseguir sair aqui da mina, eu encontro o caminho.
Opa, eu acho que é aqui pra cima, que tá brilhando. Quem é que anda aí? Já anda aí esqueletos, né? Maldito! Vem cá, esqueleto. Agora eu tô armado. Armado e perigoso. Nossa senhora! Não sei onde tá a saída. Como é que pode? Vou colocar aqui um gravel. Eu vou colocar aqui agora uma espadinha. Cadê você? É, eu acho que eu tô no caminho certo. Ah, beleza, beleza, beleza. Tranquilo como esquilo, igual diz o Feromones. Feno, roubei aí o teu tranquilo como esquilo, então espero que não se importe. Bom, vamos lá. Ferro, eu tenho muito ferro, não preciso estar me mendigando ferro. Nossa, corredor gigante, meu. Vamos lá. Beleza, cheguei aqui já no meu. Vou pegar o que eu preciso. Flint. Isso. Bone. Ah, o corinho de carro. Isso aqui. E até. E o resto eu vou deixar para aí. Eu não preciso disso. Vou levar só também o meu ferro. 47 barras de ferro. Muito bom. Me gusta. Me gusta. Muito bom. Fica aqui o carvãozinho. Ok. Vou deixar meu ouro aqui em cima. Vou colocar madeira aqui. Beleza, galera. Vamos pra casa. Vamos ver o Cascão. Ei, Cascão. O Cascão tá sentindo falta da minha. Tá bem, pronto. Tá sentindo falta de vocês também. Eu sei que vocês adoram ver o Cascão. A Cascão, né? Que é minha gatinha. Ih, tá de noite. Tá de noite. Ferrou. Ferrou. Vou comer. Vou comer porque eu já sei que lá em cima vai ter muitos monstros pra mim derrotá-los e aumentar o meu XP. Ih, começou a chover. Tenso. Detesto chuva. Vou tirar de novo as partículas da chuva. Onde que é? Aí é lá no. Opções de vídeo. Aqui. Minimal. Beleza? Pronto, galera. Nossa, esse vídeo tá ficando aí gigantesco. É pro pessoal que fica pedindo, vendo. Posta vídeo grande, posta vídeo de 2 horas, de 3 horas. A molecada é maluca. Mas também eles pedem isso. Creeper, não! Fugi! E ele não explodiu, mas eu vou matá-lo. Eu vou matar o Creeper. O Creeper não pode viver. Cadê ele? Já foi? Já caiu o Creeper? Será que cresceu aqui o trigo? Pode ser que apareça algum. Sai daqui! Nossa! Venom! Destrói os esqueletos! Tu consegues! Vai lá! Boa! Beleza! É 4 contra 1, vai tomar banho, seus apelões! Um já foi! Nossa! Não! Beleza! O esqueleto matou a aranha pra mim! Valeu, parceiro! Bate aí, sócio! Já foi também outro! Creeper! Eu vi um Creeper! Ai, dois! Vai tomar banho! Foge, Venom! Não posso morrer, meu! Se o Creeper explodir perto de mim, eu morro! Não, Feromônio, você tá me ligando! E o maldito do Feno voltou, entrou aqui, galera, pra me atrapalhar! Se eu morrer, a culpa é tua, Feno! Já morreste, Venom? Não morri, não morri! Mas tô quase! Eu não posso morrer! Eu vou entrar numa casinha, Feno. Tipo, eu tava enfrentando ali uma legião, meu, de É. mobs. Ah, estás no Mock Creatures, não é isso? Tô no. É, esse mod mesmo, Mock Creatures. É. O Feno, galera, ele não tá vendo que eu tô jogando. Mas veio aqui fazer companhia pra mim. Apareci aqui de surpresa, o Venom estava a gravar e eu interrompi-o. Eu Normal, fiquei bem normal. triste, O Feno me interromper, é normal. normal isso acontecer. Então, Venom, como é que isso está a correr? Então, eu tava ali, Fernando, tava enfrentando 4 esqueletos, 2 creepers, uma aranha, apareceu um lobo e tu fez a chamada, meu. E pronto, o Fernando veio que deu uma participação, galera. Epá, eu tenho acompanhado o Venom desde o início e não podia deixar de aparecer aqui no 100º vídeo. Eu apanhei de surpresa, não sabia que ele estava a gravar, mas fiquei bastante contente por não ter convidado. Fiquei bastante contente. Eu me convidei não, tu que apareceu assim sem querer. Boas. Olha o Jarbas, maldito! Boa, Olha o outro. Jarbas! O que é que foi? Tô a gravar o 100º vídeo. Quê?
Estou a gravar o 100º vídeo pro canal. Ah, fixe, boa. O Jarvis não percebeu que tá em direto, eu tava a dormir, acho eu. Ah, entendi. Agora? Tava a dormir, Jarvis. São 6 horas da noite, 9 horas da noite. O que tem? Pronto, Zé, dormi é só às 3 da manhã. Explica aí o Jarvis, Feno. Então o que tá acontecendo é que o Venom tá a gravar o 100º vídeo dele no canal e o Jarvis foi apanhado de surpresa aqui, como eu. Não sei o que o Venom tava a gravar, ele tá a tentar... Está a jogar o Mo Creatures e tu apareceste aqui do nada, mas foi bom. Foi não, bom. O Fenon apareceu do nada, fazendo uma chamada. Pronto. E agora tu entraste, seja bem-vindo, Jarvis, no vídeo. Apesar de tu não estar vendo o que eu estou a fazer. É bom estar aqui. Ah, é bom. Bom, eu tô longe de casa pra caramba, tô numa vila de NPC, enfrentando os bichos, tá chovendo, tá frio. O Cascão tá lá em casa sozinha, tadinha. Eu vou voltar pra casa, porque ela tá com fome. Eu vou lá. Mas entretanto, muito obrigado pela participação aqui dos dois, do Feromonas e do Jarvis. Eles tinham mesmo a obrigação de aparecer nesse vídeo. Prazer. Mas se calhar vamos sair daqui, não é, Jarvis? Vamos deixar o Venom acabar. É melhor. Boa sorte aí, Venom. Estás quase a derrotar aí os mobs todos. Vou derrotar todos. Muito obrigado pela participação, pessoal. Um abraço. Tchau. Galera, eu reconheço aquela entrada ali, ó. Queria agradecer aqui ao Feromonas e ao Jarvis. Obrigado, amigos, pela participação aqui no meu 100º vídeo. É um vídeo muito especial. E fiquei muito, muito contente por vocês terem aparecido assim do nada. Sério, galera, não foi nada combinado. Ui, o que andou aqui explodindo? Aí foi aquele Creeper. Não foi nada combinado, galera. Parece que o Fenon adivinhou, meu. Eu tava gravando o centésimo. Olha as cabras aqui! Olha a cabrinha, beleza! Será que eu já tenho... Eu vou ali, na minha fazenda já deve ter trigo pra eu domesticar as cabras. Cabra maldito! Beleza. Lar doce lar. Tão bom chegar em casa. Já sinto o cheirinho do Cascão. O meu trigo não tá pronto, galera. Eu não acredito que meu trigo não tá pronto. Mas eu acho que eu tenho aqui... osso pra fazer bone meal. Ossinho, cadê o meu osso? Eu não peguei os ossos do esqueleto. Até aqui. Tô a ver mal. Estou a vendo muito mal. Vai lá. Beleza. Cresce, trigo. Cresce. Já cresceu tudo? Ah, já cresceu. Beleza. Depois eu planto, eu não quero saber disso pra nada. Agora eu vou lá. Deixa eu colocar aqui o trigo na minha mão. Agora eu quero pegar uma cabra pra mim. Como é que vai chamar o meu bode? Um nome pro meu bode. Ah, tem lá dois, né? Eu vou lá. Aí vem ver se esse aqui, se o... Tá bom vocês? O Pernalonga e o Mussum? Pois é, eu não mostrei o Mussum e o Pernalonga nesse vídeo. Olá! E tem ali o Pernalonguinha. Oi. Tá ali a cabra. Vamos lá. Eu vou lá pegar o bode pra mim. Será que eles, tipo, eles depois acasalam também, igual os coelhinhos, e nascem cabrinhos? Bodezinhos? Olha quem que tá ali atacando o quê? O que tá morrendo ali? O que tá se passando ali, vermelho? Uma raposa? A raposa tá comendo o quê? Curioso pra caramba eu, né? Vou lá ver o que a raposa tá comendo antes de domesticar o bode, galera. O que tá comendo, raposa? Ui! Olha! Água-viva! Água-viva, galera! Não! Será que ela me dá dano? Ui, me deu dano! Ih, ai, eu tô infectado! Eu vou morrer, não acredito! Ai, desinfectou! Ela envenena a água-viva! Olha aqui a cabrazinha! Vem cá, cabra! Toma! Ué, mas... Você tá comendo? Mas come ali então, joga ali, pega ali. Peguei! Beleza, o que nome que eu vou escrever? Pronto! Ah, não! Vai ser outro nome. O nome da minha cabra é esse. Fenoninho. Anda comigo, Fenoninho. Vem comigo. Eu tenho que achar o teu outro amigo. Nossa, eu vou matar essa água-viva. Vem cá, água-viva. Vem cá. Ah! O que ela dropa? Slime? Slime ball? Deixa eu ver o que a água-viva dropou. Slime ball. Olha, uma raia! Ui, a raia me...
Nossa, a raia me joga veneno também, tá tudo verde, galera. Uma raia. Como que eu ando na raia? Vem cá, raia, eu quero andar em você. Eu tô levando dano? Mas eu vou te matar então, raia maldita. Vem cá. Vem cá, eu vou te matar, raia. Fica de fora d'água, beleza. Beleza, vamos ver como que é a raia, galera. Nossa, que raia desgraçada, esquisita, meu. Olha, tá levando dano, tadinha. Morreu. Dropa o quê? Não dropou nada. Ok. Fenoninho, vem aqui comigo que a gente vai pegar o teu amigo. Eu acho que ele caiu aqui nesse buraco. Vamos lá ver. Mostra. Ouço zumbis. Ouço zumbis, não me gusta. Haha, morre aí. Feioso. Olha, lá dentro. Eu tô vendo alguma coisa lá dentro. Eu vou lá enfrentar. Isso é aventura, porra. Eu vou lá enfrentar aquilo que tá lá dentro. Primeiro eu vou comer meu franguinho. Eu acho que aquilo que tá lá dentro é um lobisomem. Tenho quase certeza. Nossa. Ah, vai tomar banho, meu. Eu te matei. Como é que vocês estão aqui? Sai daqui. Ah, eu vou morrer. Não, não. Morri. Malditos. Voltei em casa. Cascão. Eu preciso de uma espada. Beleza. Porra, será que eu vou perder a experiência toda? Será que eu não consigo pegar? Cascão, tu fica aí dentro. Não sai, Cascão. Eu vou lá enfrentar um monstro e já vem passear contigo na floresta. Vocês viram que ela tá com um símbolozinho na floresta de uma árvore na cabeça? Quando fica aquele balãozinho de árvore, é que ela quer passear. Eu já te trago pra passear, Cascão. Deixa-me só pegar aqui meus itens e matar aqueles zumbis malditos que me mataram a mim. Que raiva! Eu fui lá longe, lá onde o Judas perdeu a bota e não morri. Feromonas, o que tá fazendo dentro d'água? Sai daí, maldito. Quer dizer, eu te dei o trigo e tu vai ficar dentro d'água agora. Ou aquele ali não é o Fenoninho? Eu acho que aquele ali que é o Fenoninho. Será que se eu morro ele desaparece o nome dele? Ah não, Fenoninho. Cadê? Cadê, galera? Meus itens. Não acredito, meu. Perdi de novo. Não acredito, meu. Eu perdi minhas experiências. Que droga. Bom, pelo menos tem aqui os meus itens todos. Beleza. Mas, deixa eu colocar aqui uma lanterna. Mentira que não é lanterna. Isso é... Ui, cadê? Ah, tá aqui. Tocha. Vamos clarear isso aqui um pouquinho. Porque eu acho que eu vi aqui um lobisomem, galera. Eu acho que eu vi um lobisomem. Tenho a impressão que vi um lobisomem. Eu fui tão longe procurar uma mina e afinal tem aqui uma mina bacana. Quer ver? Ou não? Não? Nossa, que buraco do inferno! Nossa senhora, mostra isso aqui. Ih, eu não vou lá embaixo agora? Muito fundo. Agora eu vou passear com o Cascão. Muito tempo que eu não vejo o Cascão. Tô com saudade do Cascão. Não achei um cachorrinho pra fazer companhia ao Cascão. Se bem que o Cascão ia bater no cachorro, né? É o trovão. É um lobo, né? Eu tenho que arranjar um lobinho. Ai, eu já posso voltar agora. Colocando as partículas no máximo. Só quando tá chuva que eu tiro. Porque as partículas, no mínimo, ele tira esse efeito que a tocha dá de pegar fogo. Assim já fica no máximo de novo. Igual eu tô habituado a jogar. Cogumelos? Me gusta? Já posso fazer sopinha de cogumelo? Vamos investigar aqui só um instantinho, galera. Depois a gente vai lá ver o Cascão já. Não. Eu não sei como que os mobs desaparecem tão rápido. Eu tinha visto ele aqui dentro da caverna. Eu não sonhei. Beleza. Bom, eu vou lá pra visitar o Cascão. Vou dar comidinha pra ela. Ela deve estar com muita fome, muito tempo que ela não come já. Eu acho que a subida é por aqui. Tenho quase certeza. Ai, sobe, velho. Sobe. Boa, maldito. Ué, ali embaixo.
Eu vou subir por aqui. Ali embaixo parece que tem outra caverna. Mas depois eu vejo isso. Pra já... Eu quero muito mesmo falar com o Cascão e dar comida pra ela, porque eu sei que ela tá com fome. Ah, galera! Eu tenho que... Olha o rato, maldito! Eu tenho que puxar o Feromonas, meu, pela corda. Eu tenho que fazer uma corda, enrolar no pescoço do Fenoninho. Não acredito, começou a chover de novo. Esse mundo muito chove. Deixa eu ver se eu tenho que ter de aranha. Não, não tenho teia de aranha. Entretanto, vou colocar de novo aquilo no mínimo. Que raiva, as partículas. Ai, beleza. É assim, galera. O Fenoninho, pra andar comigo, eu tenho que fazer uma corda, um laço. Berra mesmo, Fenoninho, berra aí. Fazer um laço e puxar ele pra perto de mim. Eu vou puxar ele pra aqui, pra perto da jaula dos coelhos. É, isso mesmo. Eu vou fazer aqui... uma fazendinha com todos os animais que der para domesticar. Cavalo, bodezinho, essas coisas todas assim. Vem cá, vem cá, vem cá. Não, camper. Não. Porra, eu tava com 7 de XP, meu. 7. Olha um ogro. Ogro. Dropa Obsidian, por favor, eu quero muito fazer um portal pro inferno. E só não fiz ainda porque tu não dropa Obsidian. Ai. Tu é muito fraco, ogro. Galera, quando ele abaixar o braço, você não chega perto dele não. Que ele te esmaga. Ah, matei. Obsidian, beleza. Primeiro Obsidian. Yuhu. Pega. Aí tem inventário cheio, não posso pegar. O que eu vou jogar fora aqui? O que eu vou jogar fora? O que eu vou jogar fora? Vou jogar fora. Aí tem que ter de aranha. Vou jogar fora o Flint. Beleza, tem um Obsidian. Até que enfim, primeiro Obsidian que eu peguei. Já matei três ogros e só tem um Obsidian. Mas tá valendo. Eu vou fazer o portal pro inferno de Obsidian dropado do ogro, galera. Por isso que eu não tô muito preocupado em... achar diamante. O que é aquilo que tá ali? O que é aquilo que tá ali preto? Achei o trovão! Achei o trovão! Achei o trovão! Achei o trovão! Eu preciso de osso! Olha lá o trovão! Olha lá o trovão! Tá aqui um gatinho preto? Ui! É um cachorro preto! Mas tá aqui o trovão... Ui! O cachorro tá preto! Por quê? Por que vocês estão pretos? Eu vou pegar um osso. Que sorte, meu! Por que vocês estão pretos? Porque é de noite? Eu vou pegar um ossinho pra domesticar vocês. Mas se eu trouxer pra dentro de casa, eu sei que vai ser tenso, meu. O Cascão é muito mandona. Ah, tá ali. Deixa eu guardar isso aqui. Que eu não preciso estar andando com isso. Nossa. Nossa. Assim você... Não, para, Venom. Que raiva! Esse dia eu tava com o Redstone no Skype. Não parava de cantar essa música, meu. Que raiva! Bom, vamos lá pegar o lobinho. Podia dar pra colocar o nome também no lobo, né? Igual eu fiz com o Cascão. O nome do lobinho ia ser Trovão. Ah, não acredito! Ai, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Vem cá, vem cá, vem cá. Ê, com o primeiro! Mais um então, mais um lobinho pra mim. Toma, toma aqui. Toma, toma, toma. Beleza! Beleza, já tem dois lobinhos pra andar comigo. Beleza, vocês vão tomar conta disso aqui de casa. Deixa eu ver o que, que tem aqui. Ah, vocês andaram matando as ovelhas. Tem mais lobo aqui pra mim? Mais um, mais um. Toma. Boa, três lobinhos. É o Trovão. Vai ser o nome dos cachorros que eu já tive. Atualmente eu só tenho um cachorro, que é o Trovão. Mas no Brasil eu tinha um Rottweiler que se chamava Ryu. E tinha um vira-lata, que se chamava Toti. Não, aranha! Então vai ser Trovão, Ryu e Toti, os meus cachorrinhos. Sai daqui, aranha. Ataca ela, ataca a aranha. Boa, boa. Mata ela, Toti. Boa! Muito bom. Eu vou entrar dentro de casa, mas você chegou aqui fora. Vem cá, fica aí. Fica aí. Fica aí sentado. Senta. Fica aí, Trovão. Vem cá, Ryu. Não sei porque vocês estão pretos. É algum bugzinho. Aí o Cascão tá dormindo ali. O Cascão só dorme. Não fica na chuva. Não faz nada. Só dorme, Cascão maldito. Cascão tá muito ruim, Cascão.
Deixa eu colocar as partículas de novo. Detesto jogar sem partículas, irmão. Só que o barulho da chuva também me atrapalha muito. Pronto. Não tiro mais. Vai ficar sempre agora com a partícula. Cascãozinha tão fofa. Eu vou colocar comidinha pra ela aqui. Eu acho que tem comida. Aí tem aqui ainda. Uma comidinha pra ela. Beleza. Cascão, quer comer? Tá com fome? Vem cá, bichinha. Vem cá. Vem cá, come aqui, ó. Vai, coloca aí. Eu não consigo. Ah, coloquei. Come aí, Cascão. Come, Cascão. Tu é ruim, tu só faz aquilo que tu quer, né? Eu vou te levar lá pra fora pra tu ver o trovão. Não, não vou levar, não. Tu vai bater no trovão, eu não quero que nenhum dos dois morra. Vocês vão brigar, que eu sei. Ah, o que que eu ia fazer? Eu ia fazer a corda pra prender o fenoninho. Como é que faz a corda? Não sei. Ih, que cheiro ruim! O Cascão acabou de vir na caixinha de areia dela. Tá até saindo uma fumacinha do caatinga dela. Cascão, nossa, tu tá estragada. O que que tu comeu? Tá podre, que cheiro! Cascão, tu já comeu a ração? Já... Tupa, é pior que os burros. Come e joga logo pra fora. Eu não vou vir aqui pra fora, que eu sei que tu vai brigar com o Ryu, com o Trovão e com o Toti. Eu vou trazer comigo o Trovão, que é mais bonzinho. Vem, Trovão. Vem comigo. Vamos lá pegar o Fenoninho. Beleza? Espero, quer dizer, espero que o Fenoninho ainda esteja lá. Oh, olha um gato! Trovão, não morde o gato, tá bem? Gato, não ataca o Trovão. Vocês têm que ser amigos. Trovão! Trovão! Vem cá. Deixa estar o gatinho em paz. Eu vou pegar ele pra mim. Aquele ali vai ser o Faísca. Depois eu vou pescar de novo. Eu acho que eu tenho peixe, que eu matei aquele urso. É, eu vou pescar de novo e vou pegar outro gatinho, pra ser o Faísca. Entretanto, eu vou jogar o laço aqui na cabeça do Fenoninho. Vou te laçar, Fenoninho. Vem comigo, vem comigo, vem comigo, Fenoninho. Cadê o Fenoninho? Eu nunca usei o laço. Como é que se joga? Deixa eu ver. Ai, não, não é assim. Não é... Joguei! Beleza! Peguei o Fenoninho. Peguei o Fenoninho, galera. Não, não! Fica quieto, Trovão. Não ataca o Fenoninho. Deixa eu tirar de terceira pessoa que eu não consigo ver nada. Eu tenho que deixar o Trovão ficar quieto. Vambora. Anda, Fenoninho. Anda comigo que tá ficando de noite. A corda tá amarrada no chifre do Fenoninho. Tadinho. Ô, Feno, é brincadeira. Tá bem? Sabe que isso eu fiz porque... Pronto, porque eu gosto de ti e quis te lembrar. Tá aqui o Fenoninho. Bé, tá com fome, Fenoninho. Deixa eu tirar aqui de novo. Tá solto. Trovão, deita tu agora. Eu vou dar a comida pro Fenoninho. Ela deve estar com muita fome. Deixa eu ver se tem aqui já. Beleza? Já tem? Beleza, beleza. Vamos lá dar trigo pro Fenoninho comer. Deixa eu fechar isso aqui. Pega, Fenoninho, toma. Pronto, Fenoninho. Tu vai ficar aqui. Eu queria te amarrar. Não tem como te deixar amarrado, não? Gente, você tá aqui com a cordinha. Mas agora eu queria te amarrar. Pra tu não fugir, Fenoninho. Porque eu sei que tu és mau e vai fugir. Não? Ok. Então, galera, eu vou ficar por aqui. Queria agradecer a todos vocês. Muito obrigado. Por tudo que vocês me proporcionaram. O canal, ele tá... crescendo muito, muito, muito mesmo. Eu tô ficando muito contente com isso, mas isso tudo é graças a vocês, que têm me apoiado muito. Sem o apoio de vocês, isso tudo tá acontecendo, não era possível. Fala pra eles, Trovão, não é verdade? A gente agradece muito a eles. Queria agradecer a todo mundo aqui. Eu não vou citar nomes, galera, porque eu não quero ser injusto com ninguém. Porque tem muita gente pra agradecer, e se eu for citar nomes, eu de certeza que vou esquecer um ou outro. Por isso eu quero englobar tudo, deixar aqui... o meu grande abraço a todo mundo, a todos os inscritos, a mesmo quem não está inscrito, todo mundo que assiste os vídeos. Pessoal, muito, muito obrigado pelo apoio de vocês.
Esse vídeo, eu não sei quanto tempo ficou, eu não sei se ficou com uma hora ou mais de uma hora ou menos, eu não sei, eu sei que ficou um vídeo grande e espero do fundo do coração que vocês tenham gostado, porque eu gostei muito de fazê-lo. E se vocês gostaram, por favor, clique em gostei, adicione os vídeos favoritos, que isso vai continuar me ajudando muito e futuramente vai ter mais vídeos desses assim. Eu sei que vocês estão gostando dessa série, a série que o pessoal mais pede, é a série das criaturas. E, com certeza, eu vou continuar fazendo muitos vídeos com a série das criaturas. E eu vou terminar aqui, só vou matar ali um escorpião, que eu tava olhando pra ele, já tava ficando com raiva dele. Escorpião maldito. Vem cá, zumbi. Já que isso é aventura, né? Já que eu perdi minha experiência toda, eu vou atrás dela. Ai, me infectou! Maldito! Tô infectado! Ai, nasceu um escorpiãozinho pequeno! Não! Ai, eu vou morrer, será? Ah, matei o escorpiãozinho. E assim, acabo o vídeo matando o escorpiãozinho. Muito obrigado por assistirem, galera. Um abraço. Fiquem bem. Tchau, Pernalonga. Depois a gente continua mais um vídeo. Mussum, cuida bem dos teus filhotinhos. Nossa, eles cada vez têm mais coelhinho aqui dentro. Ah, pronto. Valeu, galera. Um abração.